Olá, um bom dia para você. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Reta final para o Enem. Neste fim de semana, teve aulão aqui em Brasília e estudantes revisaram as matérias. As provas do exame serão aplicadas nos dias 5 e 6 de novembro. No dia em que milhões de brasileiros foram às urnas escolher em segundo turno os novos prefeitos do país, estudantes de Brasília também tiveram um importante compromisso. Participaram da última edição deste ano do aulão do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. Na maior parte das vezes, estudar é um ato solitário. É o estudante em casa com muitos livros e também muitas dúvidas. É por isso que encontros como este, o nono aqui na capital federal, neste ano, atraem tantos estudantes. Eles percebem que as dificuldades que eles têm são comuns, fazem parte do processo de estudo e acabam uns motivando os outros. É claro que ele não vai aprender todo o conteúdo, que nós não temos tempo hábil para isso, mas só que é o suficiente para dar uma injeção de ânimo neles. Sem dúvida alguma, eles se sentem hiper motivados. Larissa tem dificuldade em Química, Física e Biologia, matérias essenciais para o curso que pretende fazer. Ela tenta Medicina como primeira opção e Nutrição como segunda na Universidade de Brasília. Tem bastante pessoas junto com você, né, no mesmo esforço que você, aí vale a pena. Que é difícil encontrar no dia a dia pessoas que têm essa rotina pesada de estudos. O aulão do Enem é uma iniciativa do governo do Distrito Federal. Conta com o apoio da rede pública e particular de ensino. Nesse domingo, cerca de 4 mil estudantes ouviram as últimas dicas para as provas. Ricardo Tobé participou de todos os aulões neste ano. Ele é professor de espanhol na rede particular de ensino e explica que a meta dos encontros foi trabalhar com todos os conteúdos do Enem. Cada aulão, os professores prepararam questões anteriores do Enem para resolução aqui no espaço, né? Ou seja, o aluno, ele utiliza o Bora Vencer para aprimorar os conteúdos que ele tem estudado em casa, né? Então isso é muito interessante, porque aqui o aluno também adquire conhecimento. Breno tem duas opções para o Enem, Gestão Pública e História. Ele também quer entrar na Universidade de Brasília e se preparou durante o ano. Fez os 4 simulados do Na Hora do Enem pela internet e estuda pesado todos os dias. Nessas últimas semanas dá um nervosismo, dá uma ansiedade muito grande, mas temos que conter a ansiedade porque a gente estudou o ano todo, então é só estudar, revisar e mandar ver. Isso aí. E o presidente Michel Temer recebe hoje em Brasília o novo secretário-geral das Nações Unidas e os presidentes dos países de língua portuguesa. Vamos conversar com o repórter João Pedro Neto, que traz as informações para a gente ao vivo, direto do Palácio do Planalto. João Pedro, bom dia. Oi, Leandro, bom dia para você também, bom dia a todos. Olha, daqui a pouco, então, o presidente Michel Temer dá início a uma série de encontros que vai manter com lideranças estrangeiras aqui no Palácio do Planalto pela manhã e também no início da tarde, antes do início da conferência da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, a CPLP. No primeiro encontro, então, Michel Temer recebe o secretário-geral eleito das Nações Unidas, da Organização das Nações Unidas, António Guterres, o português António Guterres. Guterres veio ao país para participar aí também da conferência da Comunidade de Países de Língua Portuguesa, ele que vai substituir então o sul-coreano Ban Ki-moon à frente da ONU a partir de janeiro de 2017. Esse compromisso está previsto então para as 10h30 da manhã, portanto daqui a pouco ele já vai acontecer. A gente lembra aí que a conferência, a 11ª conferência da Comunidade de Chefes de Estado e de Governo da Comunidade de Países de Língua Portuguesa, a CPLP, ela acontece hoje e amanhã, segunda e terça-feira, aqui em Brasília, justamente então porque o Brasil preside temporariamente o grupo no biênio 2016-2018. Então é uma oportunidade que o Brasil vai ter para apresentar à comunidade as propostas brasileiras para esse período. Na sequência, então, depois de receber o secretário-geral eleito das Nações Unidas, Michel Temer recebe o presidente, colega português, Marcelo Rebelo
Rebelo de Sousa também aqui no Palácio do Planalto. Marcelo Rebelo de Sousa também veio participar aí da Conferência dos Países de Língua Portuguesa. Na sequência, depois, Michel Temer também tem um encontro, recebe, faz uma recepção oficial aí ao presidente de Cabo Verde, do país Cabo Verde, Jorge Carlos Fonseca. Tem ainda um encontro com o vice-presidente de Angola e uma outra reunião já no início da tarde com o presidente do Timor-Leste, Taur Matan Ruak. A gente lembra aí que a comunidade de países de língua portuguesa tem 9 países membros, além do Brasil, participam também Angola, Moçambique, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Guiné Equatorial, Portugal, também São Tomé e Príncipe e o Timor-Leste. Bom, na parte da tarde, então, Michel Temer comanda a agenda da conferência dos chefes de Estado e de governo da CPLP, com uma recepção oficial aos líderes que vieram ao Brasil, também uma fotografia oficial, ainda uma sessão solene de abertura e também uma primeira sessão de trabalho. E aí todos esses compromissos acontecem, viu, Leandro, no Palácio do Itamaraty. Esses compromissos da parte da tarde estão previstos para o Itamaraty. Daí já à noite, Michel Temer oferece um jantar em homenagem aos líderes que vieram ao Brasil. Esse jantar acontece no Palácio da Alvorada. A CPLP, só para lembrar, ela foi criada no ano de 1996, reúne 9 países membros, como eu falei, distribuídos por 4 continentes do mundo. Esses países somam uma população de mais de 230 milhões de pessoas ao redor do globo. Viu, Leandro? Volto com você. Obrigado, João Pedro, pelas suas informações. Vamos aproveitar que o assunto é a CPLP para ver agora o perfil dos países de língua portuguesa que participam da reunião no Itamaraty. Brasil e mais 8 países integram a CPLP, entre eles Portugal, que tem um comércio com o nosso país no valor de US$1,5 bilhão, e Timor-Leste, o único país do continente asiático a falar a língua portuguesa. Localizado no sudoeste da Europa, Portugal tem como presidente Marcelo Rebelo de Sousa. A população do país é de mais de 11 milhões de habitantes. Em 2015, a economia portuguesa movimentou quase US$200 bilhões. O comércio entre Brasil e Portugal chegou, no ano passado, a US$1,5 bilhão. Localizado no sudoeste da África, Angola tem como presidente José Eduardo dos Santos. A população do país é de quase 26 milhões de habitantes. Em 2015, a economia angolana somou US$103 bilhões. O comércio entre Brasil e Angola movimentou, no ano passado, quase US$680 milhões. Localizado no sudeste da África, Moçambique tem como presidente Filipe Jacinto Niusse. A população é de quase 26 milhões de habitantes. Em 2015, a economia moçambicana chegou a quase US$15 bilhões. O comércio entre Brasil e Moçambique movimentou, no ano passado, US$88 milhões. Localizado no oeste da África, Cabo Verde tem como presidente Jorge Carlos Fonseca. A população do país é de mais de 553 mil habitantes. Em 2015, a economia cabo-verdiana somou cerca de US$1,6 bilhão. O comércio entre Brasil e Cabo Verde movimentou, no ano passado, quase US$21,5 milhões. Localizado no Golfo da Guiné, na África, São Tomé e Príncipe tem como presidente Evaristo Carvalho. A população do país é de quase 200 mil habitantes. Em 2015, a economia somou US$318 milhões. O comércio entre Brasil e São Tomé e Príncipe movimentou, no ano passado, US$883 mil. Localizado no oeste da África, Guiné-Bissau tem como presidente José Mário Vaz. A população do país é de mais de 1,5 milhão de habitantes. Em 2015, a economia somou pouco mais de US$1 bilhão. O comércio entre Brasil e Guiné-Bissau movimentou, no ano passado, quase US$3,5 milhões. Localizado no Golfo da Guiné, na África, Guiné Equatorial tem como presidente Teodoro Obiang. A população do país é de quase 760 mil habitantes. Em 2015, a economia chegou a quase US$14 bilhões. O comércio entre Brasil e Guiné Equatorial movimentou, no ano passado, quase US$550 milhões. Localizado no sudeste da Ásia, o Timor-Leste tem como presidente Taur Matan Ruak. A população do país é de quase 1 milhão e 300 mil habitantes. Em 2015, a economia somou quase US$3 bilhões. O comércio entre Brasil e Timor-Leste movimentou, no ano passado, mais de US$6 milhões.
Bom, nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 11 da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.